Então, alguém conhece esse cara? Estranho. Normalmente a criança iria trazê-lo pra cá. Ele não deveria simplesmente aparecer. Ah, isso não importa, gente. Vamos dar uma boas-vindas pra ele. Isso não parece uma boa ideia. Seja bem-vindo à linha do tempo, Ômega. Ei, calma, parceiro. Ninguém consegue morrer aqui, então isso pode ser interessante. E qual é a sua ideia? Sentar e assistir? Sim. Tá vendo? Já acabou. E aí, pessoal, vocês viram um cara com uma rachadura na cabeça? Esse cara de novo.